Boa noite. Boa noite. Tantas fadas, estás aqui mais um stream. Ora, muito boa noite, espero que estejam a estar aqui da afirmação do nosso João Pitadinho. Está, veras, é uma obra de arte, isso mesmo. Continuando, ora, agradeço a presença de todos aqui desde já. Como devem saber, São Pedro, nós dou. E não podemos realizar a nossa clássica noite de sonatas no Lar do Carmo. Como tal, viemos aqui para o museu. Quero agradecer também ao museu, se o senhor não está aí. Agradecer à Câmara Municipal de Faro, não está ninguém. Agradecer a todos os participantes. Agradecer aos inversos pela presença em mais um Fartuna desta feita o 20º. Thank you. Thank you for inviting us. Se no Algarve não fala duas línguas, está bem lá. Agradecer a mais quem? Depois agradecer a todos os patrocinadores, agradecer à Guias pela presença delas aqui e à pontualidade, comida. Obrigado. Continuando a nossa primeira atuação da noite, os inversos, o grupo de fados e guitarrados de Coimbra. Espero que gostem e espero que apreciem mais uma edição do Fartuna, aquela que será a melhor. As como são todas as melhores, não faz sentido fazer diferença por isso. Espero que gostem. Obrigado. Thank you.
Pablo, chegamos antes e vamos continuar. Thank you.
mensagem é sublime para alguém, que está aqui presente na sala, vamos lá chegar ao fim. E a próxima música foi uma música, é tipo o género dos discos pedidos. Foi uma música requisitada por algumas pessoas. E para que estejamos já no 20º Fartuna, foi preciso acreditarmos que era possível todos os anos fazer. Portanto, a próxima música chama-se É Preciso. Sentes que um tempo
fazer mais acontecer. Está aí dentro do Dorama, vai esconder as cadeiras do bolso mágico. Ora, antes de mais, peço só. Dois, que as guias venham até aqui. Por favor. Senta à frente. Agora, a fila de trás. Um bocadinho para a frente também, só por favor. E agora a fila de trás. Juntem-se com o calor humano, é que faz. Peço desculpa e agradeço desde já. O mundo é tão bom. Isto é para nós conseguirmos pôr o resto das pessoas cá dentro. Porque o menino chamado Pedro, que não és tu, é o São, não ajudou, não está a ajudar também o espaço que temos aqui. Por isso, se conseguirem formar uma fila aí em pé atrás. Pronto, sejam então bem-vindos oficialmente para o início da noite de serenatas do 20º Fartuna. Espero que estejam a gostar até agora. Já ouvi muitos sims. Sim. Muito sim, sim, muito sim. Ah, pronto, sim. Sempre ali uma verdadeira guia. Só sim. Sim. Pronto. Continuando. Acho que já agradeci à Câmara também. A nossa próxima turma a concurso vem de lá de cima, vem de Lamego. A estudante de tirar a académica de Lamego, primeira turma a chegar a Faro hoje, vê-se que gostam de Faro, estão cá bem cedinho, e vão agora dar início às turmas a concurso na 20ª edição do Fartuna, na semana de serenata. Espero que gostem. Obrigado.
ficar. Farra. Ah, Farra, é isso. Farra, mas Farra, sim. Por falar em Farra, todos aqueles que foram portadores do bilhete do festival, ou seja, para amanhã, para o Teatro das Figuras, já tem o momento, já tem o deu. Só exemplificar. Podem adquiri-lo com o membro do Verso Estudante. 4€ para estudante de todos os graus de ensino, 6€ para não estudantes. Ora, quem é este o caso? Ele é não estudante. A Lenka, a acompanhante dele, a loira, que lembra sempre é castante. Ela está ali lá no quarto agora. Está quase a passar para o ciclo e ainda não sabe o que é que vai escolher no processo de segunda. Ótimo. Está profissional. Está a tirar montras e sim, e arquitetura de interiores. Ora, por falar em montras e arquiteturas de interiores, temos aqui uma paisagem muito bonita que as paredes estão todas pintadas da mesma cor. Acho que é uma originalidade tremenda. Espero que estejam a gostar até agora, mais uma vez. A nossa próxima tuna é a Fanfarra Académica de Coimbra. Olá, mano. Vejamos. Pronto, são eles. Não se esqueçam, podem adquirir os bilhetes com qualquer... qualquer um, não. Com todos os membros, porque não somos qualquer um. Da Versos Tuna, Tuna Académica da Universidade de Algarve. Se perguntar aos meninos da fanfarra, eles também os dizem para comprar o dedo. Meninos, homens.
Continuando. Podem ter os mesmos qualquer membro da Versa Estuda, 4€ para os estudantes, 6€ para o nosso estudante. Temos um quarto de cheio de surpresas. E uma das surpresas deste ano é a atuação da Versa Estuda. Estou a brincar. O nosso apresentador este ano é o Moço de Cabresto, as portas abrem às 9 da noite. O apresentador esta noite sou só eu. E o Mendes. O Mendes é a minha lenca. Não, eu é que sou a lenca. Pronto, já. Pronto, espero que tenham gostado deste bocadinho um bocado mais fora do normal, do anormal, normal, como seja. Com vocês, por favor, grande agradecimento. Obrigado.
hoje esta noite, alegrar um bocadinho aqui uma noite chuvosa. Queremos desde já agradecer o convite à Versus Tuna, o convite para estarmos aqui presentes. Esperamos que isto seja um fim de semana muito animado, cheio de espírito poema e académico. Exatamente aquilo que nós, as Tunas, representamos. A primeira música que aqui tocámos foi Ana Maria. É uma música um pouco melancólica e mais triste, que fala da separação de um casal e de toda a dor associada a essa separação amorosa. Agora, a seguir, vamos cantar num registro um bocadinho diferente. Vou juntar o casal. Agora vamos juntar, exatamente. Portanto, vamos tocar uma música que fala um bocadinho da serenata, da tradição da serenata propriamente dita. Portanto, aquele estudante que finalmente ganha coragem e que percorre as ruas da cidade, vai até à casa da sua amada e, portanto, assim, a horas mais suspeitas durante a noite, habilitando-se até a levar com uma baldada dos vizinhos, mas faz aquela a serenata, então, com esperança de conquistar a sua donzela. Portanto, para vós, naquela janela. Thank you.
só esperar aí, já passa. Tem que passar a crema de vocês. Um bom estilo de vida, não é de ensinar a dizer assim. Caralho, não sei que vai ficar a buscar aqui. Está lá fora. Desculpa, chico. Não, parece um café. Menos! Vai lá para frente. Vai lá para frente. Eu já vou, mas vai para mim. Vá que tu passas aí por baixo do sol. Estou a gostar. É frio. Não, tem que ter cuidado. Está aqui. Não, passa. Oh. Opa, não ninguém. Deram de culpa. Peraí. Vai, passa, que eu estou aqui. Já está. Estou tudo bem? Olá, boa noite, tudo bem? Como é que está? Tudo bem? Para quem não sabe, eu vim de Inglaterra só para vos dizer olá, ok? E é isso. Tchau, tchau. Não, estou a brincar. Gostei de vocês. O que é que eu tenho que dizer? Como é que está o meu avô? Olá, filho! Como é que estás, amor? Estás bom, filho? Somos iguais. Desculpem. Só que um está com barba e não tem barba. Olha o tal Chico. Espera. Avô! Não consigo ver, mas... Eu emagreci uns quilos a semana passada, mas continuo lá. Foi a Leca. A Leca é a personal trainer dele. E ele tem duas lentes aqui, bem grandes. É isso. Já podemos ir embora? Não sei. Próxima tuna. Ouvi dizer que havia cerveja lá fora. Acho que sim. É isso que eu ia falar. Próxima tuna. É, os homens vieram de tão longe, que só chegaram agora. Só chegaram agora. É verdade. Era um dia tipo Lisboa. Mas eles vieram do outro lado do rio. Eles vieram do outro lado do rio. Estava tanto trânsito a sair de Campo Lido para entrar na Ponte 25 de Abril que eles atrasaram. E a Ponte 25 de Abril tremou um bocado, mas eles vieram à meia, 40, 50. Acho que o tornado subiu um bocadinho, não é? Eu estou fora do país, mas eu ouvi dizer qualquer coisa disso, não é? Eles lá na Sky. Ninguém ficou mal, está tudo bem de saúde? Está! Graças a Deus. Não, o fórum é isso, ao menos. A gente estava a ter um mato shopping. Estava tudo planeado para o fórum. Olha, já um vejo o outro. Já o mato shopping, agora vai o fórum à vida. Então diz lá quem é que são os próximos. Os próximos. O próximo é o autocarro. É o autocarro? É o próximo. Da câmara? Não sei. Qual câmara? Lá para a próxima. Daquela? Oh, Manel, tudo bem. Tudo bem. Também chegaste agora de Inglaterra? Não. Vieste para a agricultura? Não faças isso. Não. A nossa próxima tuna é a agricultura. A tuna do Instituto da Economia de Lisboa. Se conseguiste passar. Eles são agricultores, mas não fazem crescer bilhetes da terra. Por isso, apressem-se a arranjar o vosso bilhete. Primeiro, acho que aqui já toda a gente comprou o bilhete para o parque. Não, também não foi. Eu não comprei. Será? Busto! Eu não comprei. Não? Não, tenho as credenciais. Ah, pronto. Ganharam o bilhete. Estás a ver isto? Incrível. Continuando. Apressem-se. Também o bilhete dá acesso à nossa after party na Associação dos Músicos, que é só virar a esquina, virar outra esquina, não virem a outra esquina porque não dá, sigam em frente. Mas isso quando sais daqui, não é? Viras. Viras. Isso. Exatamente. Não, só viras uma vez. Pronto, a Associação dos Músicos é em frente ao castelo, para quem não sabe. Só viras uma vez, jovem! Porque não sabe onde é que é Sabana, porque é Faro. Porque não sabe onde é que é Faro, porque é Algarve. Porque não sabe onde é que é o Algarve, porque é Portugal. Porque não sabe onde é que é Portugal, porque é Península Ibérica. O Algarve é capital. Porque não sabe onde é que é Península Ibérica, porque foi na Europa. Não esquece que o Algarve é capital de Londres. Ah,
muito mais aliviado. Eu estou suave, lá. Pessoal, convosco a agricultura e comprem bilhetes para a Fartura para amanhã. Sim, que ela é um bocadinho. Oh, eu peço desculpa. Não, está aqui mais um. Aqui mais um. Mais outro. Ah, é o mais outro. Peço desculpa pelo atraso, mas a agricultura chegou em casa mais ou menos. Somos nós a agricultura, já agora. Boa noite. E peço. Peço já, desde já, desculpa. Fui ilusão a mim.
Esta foi da nossa irmã na Espanha. Espero que gostem. Uma Elsa. Gostaríamos de dedicar isto a todas as donzelas aqui presentes. Portanto, as nossas guias. Estão aqui presentes ou não? Ainda não os conheci, acabei de chegar. Estão aqui presentes? Onde é que estão? Então sei. Ela? Trás? Então, por favor. Dor? Uma? Todas as donzelas. Trás? Dor e Madalena. Ela também é nossa guia. Yeah.
até amanhã. São uma turma da Fara. A Fara, para onde quer que farão,
É franja e fado. É franja, argia, e roças e coisas. Estás-te a rir? Está bem. Estás-te a rir? Tu também estás a rir? É já, olha. Continuando. Já perguntaste às pessoas que tipo de estabelecimento existe onde a Versus Tuna atuou pela primeira vez na sua história? Desculpa. O dia em que a Versus Tuna foi fundada. Se as pessoas sabem que tipo de estabelecimento é que existe lá. Tipo de estabelecimento? Ah, onde já foi jantar? Pois já. É chouriços, É chouriços. Sou talheiro agora. Pronto. Sou talheiro. Vou perguntar e Bichos da Vazia. O Porto Fino foi o bar da nossa primeira atuação. Eu estou a fazer pausas para a história da Vazia. Não sei. Não sei. Não vocês. Não dá nem nove coisas mornas. Perceberam a minha da frente. Yes. Já está bom? Vamos falar aqui deste candeeiro da sala. Aqui estes candeeiros são bastante atletivos, não achas? Por acaso são. Tu punhas eles numa coisa final? Não? E punhas a lenca na montra? Em Amsterdão? Também não preciso dela para. O quê? Sidekick. Define sidekick. Em inglês, isto em inglês. Pronto, ok. Como se diz em bom inglês. Não interessa. Vamos passar à parte 7. Os rapazes. Perfeitos para analisar a engenharia daquelas lâmpadas, agora fundamentos, são os rapazinhos que aí vêm do Instituto Superior da Engenharia de Lisboa, a Estudatina do ISEL. Obrigado. Na próxima vamos dar-nos a apresentar tudo nas primeiras três apresentações. A primeira, por favor. Ouve lá, acorda que este rapaz é da infantina. Estou em cruz. Boa noite a todos. Boa noite. Nós somos a Estação Académica do ISEL. Viemos diretamente de Lisboa para vos abrilhantar esta noite com duas serenatas. A primeira que vamos tocar é o Fado da Saudade. Temos de indicar a todas as senhoras aqui presentes nesta sala. Espero que gostem. Thank you.
passa numa rua, o estudante vai a cantar. Já apagado sou.
já agradecer o convite da Versetuna, estarmos aqui presentes no Fatuna. É um prazer enorme, um gosto enorme estarmos aqui na cidade de Faro a apresentar-vos. Espero que gostem de cada todos os presentes nesta sala. A cortesia final. Vemo-nos amanhã no Oliver. Sentir que eu...
boa noite, obrigado. Bora lá, o que espera, pá. E aí, o Rocha é de agora chegaste e já está a conseguir. Já vamos à parte. Eu ouvi! Estou a gostar! Quer dizer, a Nina pergunta: onde é que é a festa? Mais voz do que os pobres que estão a gostar. Cuidado, estão a gostar? Sim! Querem saber onde é que é a festa? Sim! Oi? Oi? Mas querem mesmo? Sim! Sem contar as pronto. Mais alguma dúvida? Não? A festa, para quem não sabe, eu já disse, eu estava sem tempo, sinal mesmo. É na Associação dos Músicos. Não sabem, na Associação dos Músicos. Sim, boas pessoas. Eles vão lá dar. As pessoas têm acesso à festa. Só as pessoas têm. Eu acho que tu vais querer saber isto. As pessoas têm acesso à festa. São as pessoas que eu podia ter para amanhã. Eu penso que podem comprar à porta da festa também, se falar com alguém de diversos turistas. Eu não sei se estou à porta da festa ou se estou a balcão. Ou se estou atrás do balcão. Queres dedos? Não. É uma pessoa. Já consegui vender um dedo. A próxima turma. É versus turma. Fundada a 7 de maio de 1992. Com uma atuação que terminou com a estreia do traje da Universidade do Algarve, no bar Porto Fino, onde é agora um restaurante onde muitas meninas aqui já devem ter ido jantar, com uns amigos especiais, aquele restaurante de sushi. Uma coisa bonita, muito bonita, tudo muito bom. Espero que gostem. Vamos tocar dois temas, um original e uma adaptação, de Zeca Afonso. Vamos começar então com a adaptação de Zeca Afonso para vocês, um menino doido. Nem. Espero que gostem. Espero vê-los a todos amanhã e a pessoa que eu vou colocar. Eu quero a minha credencial, se quero ver lá amanhã. Legal. Com calma, tudo se faz. Falar em calma. Uma musiquinha mais calma agora no nosso vídeo 2. Espero que gostem. Espero vê-los a todos amanhã na 20ª edição do Par Duna Festival Finas Académicas da Cidade de Far. Com vocês, versus Duna, Duna Académica da Universidade de Algarve. Espera, mas primeiro me tudo com a excelência. Bom beijo.
cá para o nosso menino 2. Vamos prosseguir com o nosso canto à cidade, a nossa bela cidade de Faro, a nossa cidade de Sting, que é o nome da nossa música original, Verso Tuna. Cidade de Sting, espero que gostem. Mas gostava só de pedir uma colaboraçãozinha de um membro nosso que está aqui no público, para Chico. Queres fazer parte aqui? Eu? Cantei? Podes? Ananda, que ele canta bem. Estava aqui assim, pá! Ananda, que ele canta bem. Claro! Podes trazer companhia. Ah, está bonito. É agora. Já ganhou. Sim, agora. Já. Podes ver que ele não canta mal. Thank you.
E pronto. Por falar em surpresas. Parabéns. Acabaram de presenciar o momento mais bonito. Ela disse que sim. Filmou. Já estava registado e agora ficou confirmado. É assim. Espero que tenham gostado da nossa cidade de Steam. Sim. Não vou chorar. Espero que tenham gostado do nosso canto à cidade. Espero vê-los a todos presentes amanhã, pelas 21 horas do Teatro das Figuras. Não sei se mais alguém quiser fazer um pedido, pode contactar agora o momento. Só para nós estarmos à espera da próxima vez. Continuando, não se esqueçam, podem adquirir os vossos bilhetes. Exatamente, está aqui o bilheteiro. Temos aqui o nosso bilheteiro, o nosso busto. Vai estar com os bilhetes junto da porta da festa, que é da Associação dos Músicos para quem vos voltar a casa. Se quem quiser juntar-se a nós para beber uma vinha agora, pode ser. Obrigado. E espero que tenham gostado. Como é que ninguém fala tanto?